virar cara. Pois é, continuando aqui, ó, a gente caminhando aqui, ó, mais pé de melancia aqui. Ó, já grande, já enramado, já. A terra aqui bastante molhada. Vem pra cá, ó. Tô caminhando sobre a lavoura, ó, mais pé de melancia aqui, ó. Aqui, ó, pequeno. Aqui mais pé. E assim, ó. Muita melancia aqui. Mais melancia aqui. E mais um pé. Mais um pé aqui. Esse aqui já tá grande, enorme. Já. Bastante. Olha só isso aqui. Aqui, ó. Mais pé aqui, ó. E tem, tem muito pé de melancia aqui, né? É. Que vai dar uma safra boa de melancia. Ah, mostrando aqui, ó. Mas... plantação de feijão. É feijão, né? É. Tem um pé de abóbora aqui, abóbora no meio aqui, né? Um gigantesco aqui gigantesco. No meio. E aqui, ó, dá pra ver que já tá começando os canivetinhos já. Os canivetes, né? É. Ah, já. Que... a ramação. Ah, a formação da ramação, né? É, a ramação. Entendi. Aí, aqui a culata tá começando assim, aparece um canivetinho, mas é muito pouco. Entendi. Olha só aqui o que nós encontramos mais aqui. Outro pé de melancia aqui no meio, ó. Outro pé aqui, ó. Mais outro aqui também, ó. É. Isso aí. E... tá começando já. É, já tá enramando aqui, né? Já tá enramando aqui, já. É, tá. Um dia é uma semaninha. Daqui pra quarta-feira já começa... a parte dos canivetinhos. Aí com um mês já começa a aparecer feijão verde pra gente catar. Aham, entendi. Ó, e outro pé de melancia aqui, ó. Pé de melancia tem demais, né? Né, Irajim? Aqui no meio da. Tanto da plantação de milho como a de feijão. Feijão. Aqui já tá fechado mesmo. Aqui. Ó, repara, tudo enramando já. Já. Mano. Olha só aqui. Mais abóbora aqui no meio, abóbora. É. É. Ah, uma pequena plantaçãozinha de milho ali. É. E pra cá. Ele tá pequeno. É, pra cá é, tá menor, né? Ah, ó. Tá pronto. Mas é, ali já tá, ó. Você já vê que tá bastante, ó. É fechado ali também, já. Começando. É, já. Os canivetes. Já pra cá, ó. É, porque aqui. Pra cá foi a replanta. É a replanta, né? É, porque aqui olha a só. Metade do bicho comeu e teve que replantar tudo. Replantar, entendi. A lagarta comeu, né? Foi. Uhum. Aí começou, teve que replantar esse pedaço que tá pequeno. É isso aí. Mas pra cá já dá pra ver que já tá bastante grande já. Entendi, ó. Pra cá tá fechado mesmo. Tá. Tá fechado mesmo, então. Mais um pé de abóbora aqui. Mais abóbora. Mais abóbora. Então, a safra de melancia de abóbora vai, ter, vai ser também boa também. Vai. Pois é. É isso aí, ó. Caminhando aqui. Ó, mais pé de melancia aqui no meio, ó. É. Pé de feijão aqui, ó. Olha só. É isso aí, galera. Finalizar o nosso vídeo de hoje por aqui, né? Inscreva no canal, deixa o seu like aí, né? E compartilha aí. Oi. Olha só. No finalzinho do vídeo aqui, ó. Topemos aqui num pé de... pião. Pião, né? Pé de pião. Pião roxo. Pião roxo, né? Olha, isso aqui é o que? Esse aqui é o sutiã dele, né? É. Olha a só. Nota. Isso aqui nó da roupa, né? É, nó da roupa. Então, no caso, eu peguei aqui, eu tenho que lavar a mão, no caso. É, não, se... não dá uma mancha branca na roupa. Aí não tem produto mais que tire. Não tem um produto mais que tire. Crê em Deus, Pai. Mostrando aqui, ó. Coentro, né? Cebola e coentro, né? Bastante coentro aqui, ó, no sítio. Como eu falo pra vocês, que é um sítio extremamente autoprodutivo, né? Produz de tudo, né? Thank you.
tanto da parte de verdura como na parte de frutas, né? Ó, coentro, cebola, né? Ó, um pertinho aí, ó. Um zoom aí, ó, cebola. Misturado aqui os coentros, né? Coentro, é coentro. Coentro misturado com a cebola. Isso aí. Pois é. Durante aqui a filmagem, você... acho que dá pra vocês perceber aí, ó, o cântico e muitos passarinhos. Muitos passarinhos aqui, ó. Como aquele lá, ó, que tá no chão, ó. Ó, ó, vou buscar, ó. Então vamos lá, ó. Ó. Muito passarinho mesmo. Voltando aqui ao canteiro, né? É extremamente tomado pela plantação aqui de coentro, né? Coentro junto com a cebola. É isso aí. E ali, ó, a plantação de capim, né? Capim elefante, né? Olha só como tá bonito, né? A silagem ali de animais na época de seca, né? Na época de seca faz a engorda do gado, né? Ó, capim muito bonito. E aquele lá, ó, é pé de caju. Dá um zoom aqui, ó, lá, pé de caju lá no outro sítio, né? Ali já tem outro sítio. Ali tem uma estrada, né? Tem uma estrada que passa ali. Tem uma estrada ali que passa aqui. Aí, né, tem outro sítio pra lá. Onde é que fica os pés daqueles caju lá? É isso aí. Se você gostou, curtem, compartilhem. Deixe o seu like. Um forte abraço a todos. E que Deus abençoe a vida de cada um de vocês.